Você já parou pra pensar se o seu coração tá preparado pra me ver com outra pessoa? Você já parou pra pensar se vai ser doído ou vai ser de boa? Saudade só arde quando encosta na pele. Ela queima, ela rasga e não sossega enquanto não fere. A lágrima lavou o rosto, mas não tira o gosto da solidão. Tá pronto pra experimentar o que é perder o amor que estava na sua mão? Eu acho que não, eu acho que não. Então vou avisar. Não me dá liberdade de sair e provar um corpo diferente, uma boca mais quente, que eu não vou voltar. Então vou avisar. Não me dá liberdade de sair e provar um corpo diferente, uma boca mais quente, que eu não vou voltar. Então vou avisar.